Olá, tudo bem? No vídeo de hoje eu queria falar um pouco, como tá aí no título, né? O quanto que o frio interfere no orçamento da família que mora aqui na Espanha, né? Especificamente aqui em Valência. Será que o frio realmente aumenta ou diminui os seus gastos, né? Assim, Valência, tirando como exemplo, né, que é onde a gente está morando, não é uma cidade muito fria. Mas sim que tem inverno, né? Mas por ela ser uma cidade de praia, de acordo com a localização que a gente está aqui no mapa, né? Ela não é das mais frias. Tanto que na própria Espanha, por exemplo, Madrid é muito mais frio do que aqui, né? Chega a nevar. A região de Barcelona também é mais fria. Quanto mais ao norte, né? Quanto mais para cima, vai ficando mais frio. Porém, e chega até a nevar, né? Que aí já é frio mesmo. Mas aqui, até aqui a Teruel, que é uma cidade que tem aqui a mais ou menos 1 hora e meia de carro, neva também, né? Que é uma região alta de montanha. Mas aqui em Valência não neva e também nem tampouco faz esses frios muito grandes, mas sim que esfria, né? Tem o inverno. Porém, por ser uma cidade, não sei, de acordo com a região aí, a gente tem muito sol. E que graças a Deus que tem sol, né? Hoje, por exemplo, é outono, outono é chegando no inverno, que hoje é dia 16, inverno começa dia 22, e tá aqui, tá um sol, tá ensolarado aqui. E isso faz muita diferença. Porque mesmo que esteja frio, né? Se tem o sol, você meio que disfarça, né? Porque o sol, ele traz vida, traz energia e esquenta um pouquinho. Mesmo que seja um sol falso, que não esquenta, diferente do nosso lá de Fortaleza, que a gente procura uma sombra para ficar, aqui no inverno a gente procura um solzinho para um banco na praça que tem um solzinho para aquecer um pouco, né? Então, tem essa questão de que países que por exemplo, a gente vê muita gente que está aqui em Valência, que é da Bélgica, né, ou que é da Irlanda, reclamando do frio, né, não do frio, do tempo, né, de não ver o sol, de ser aqueles dias tudo branco, tudo nublado, e que, como já diz, né, dia nublado é dia triste. E aí, essa questão de sol ajuda muito. Tanto que a gente vê que países que têm invernos altamente rigorosos têm altos índices de suicídio, né? Porque realmente fica muito triste. Mas vamos lá à questão do custo, né? Se realmente aumenta ou não no inverno. É, sim, né? Assim, entre aspas, a conta de energia, se você usa calefação, né? Aquecedor elétrico, com certeza. Então, conte que a sua conta vai dobrar. Aqui no nosso caso, a gente não tem aquecedor em casa, né? Mas a gente paga muito mais energia, mais conta de gás. A conta do gás dobra, porque é o gás que aquece a água. E todos os banhos que a gente toma aqui no inverno é com água quente, certo? No verão a gente toma normal, mas no inverno é com água quente. Então a conta dobra. Se é 80, passa para 60, 60. Então esse gasto aí você vai ter. E se além da água quente você tiver também um aquecedor, aí vai aumentar ainda mais, né? Em Valência, no apartamento que a gente mora, a gente não sente necessidade do aquecedor. Ele não tem, né? Tá certo que se tivesse, ficaria um pouco mais agradável, mas assim, nada insuportável, né? Tem muitas casas que tem aquecedor, sim, aquecedor geral na casa. Tem outras que tem uns pequenininhos que coloca só mais no banheiro, ou liga só mais no quarto, ou liga só de vez em quando. Mas no nosso caso a gente não tem. Então, o nosso gasto a mais é em relação à energia, ao gás para esquentar a água. E também outro gasto que aumenta no inverno é a energia. Por quê? Porque como o horário de verão, né? No verão, até 10 horas da noite está tudo claro, o sol está brilhando. No inverno, 5 e meia já está tudo escuro, então a gente já tem que acender todas as luzes da casa, né?
Então a gente acende a luz mais cedo e com isso gasta mais energia. Também se usa mais cafeteira para fazer mais café, né? Mais fogão. Então acaba o gasto principal no inverno que você tem a mais é com energia ou gás. Quanto a passeios, meio que você diminui um pouco esses gastos, porque no inverno, como eu falei, até 10h30 da 10 horas da noite, tá todo mundo na rua, né, aproveitando. Tem muitos passeios, muitas atividades, muitos teatros. No inverno é ao contrário. 5h30, 6 horas que começa a esfriar. O comum, né, o normal é tá todo mundo dentro de casa. Tem sim as pessoas que saem, a gente sai também. Mas não é todo dia que você tá com saco de se arrumar, botar camadas e camadas de roupa e sair na rua pra bater pé. Já no verão, você vai pra praia e fica na praia até 9h30 da noite, né? Com biquíni, tranquilo. Mas no inverno, os seus gastos são menores. Por quê? Porque você acaba ficando mais tempo dentro de casa. E dentro de casa você gasta menos, né? Então, você gasta mais por um lado e gasta menos em relação a passeios e atividades. Comida é mais ou menos a mesma coisa, né? Você não vai comer mais ou comer menos. Mas você vai fazer mais sopa, mais café, mas gasto com isso não. Em relação à roupa, né? Se você já está aqui há um tempo, os casacos eles vão durando de um inverno para outro, né? Você compra um casaco no ano, ele vai estar bom, no outro ano, com certeza vai estar na moda, né? Se você quiser comprar um ou outro para renovar. Mas um detalhe importante é que se você está vindo, né, para cá, está chegando agora, não se preocupe em comprar roupa no Brasil. Até porque, dependendo da cidade que você mora, se for no Nordeste, por exemplo, você não vai encontrar um casaco que seja pro frio daqui. Embora não seja um frio muito grande, pelo menos em Fortaleza a gente não encontra comumente as roupas que a gente precisa usar aqui no inverno. Então você deixa para comprar tudo aqui. E aí tem as opções, né? Você vai poder ir no mercadilho, que é as feiras de ruas que tem aqui, por exemplo, que todo dia tem num bairro diferente, né? São várias barracas que tem espalhadas nas ruas, que tem roupa a partir de 1 euro, né? De 1 a 20 euros, né? De um casaco não, mas essas blusas assim, blusa de manga você encontra. Casaco de 5 a 20 euros, certo? Tem também as lojas, né, que vendem roupas de segunda mão, que é também nessa faixa, de 5 a 10 euros o casaco. E calça, e bota, e luva, e gorro, tem tudo. E tem as lojas, né, normais, as Primark da vida, que é muito falado também, que vende roupa, a Decathlon, mas essas aí você já vai encontrar casacos de 20 euros para cima. Aí vai depender de como é que tá o seu orçamento, né? Sabendo que a partir de 1 euro você encontra alguma roupa para se abrigar, dependendo da sua questão, se você usa ou não roupa usada, né, roupa de segunda mão, se você é a favor desse tipo de reciclagem de roupa ou não, né? Porque também tem muita gente que opta em, ah, eu vou comprar na Shein, né? Porque é mais barato lá e é nova. Mas eu fico pensando, né? Por que que essa roupa é tão barata? Que quem é que tá pagando esse preço, né? Porque por mais que eles não tenham loja física, bem que até agora tem também, né? Para não ter esse custo com funcionário, com aluguel, com tudo, mas ainda assim é muito barato e eles têm um alto gasto com transporte, né? Vim lá da China a roupa para cá. Então, muito se fala que tem a questão de trabalho com condições análogas à escravidão, né? Então, será que você está contribuindo com isso? É um caso a se pensar. Eu, no meu caso, eu prefiro investir nesse comércio de venda, de compra de brechó, de troca, né? De você trocar com uma amiga. Eu acho mais saudável esse tipo, até para a própria quantidade de lixo que a gente produz, né? No ambiente. Mas enfim, voltando, os gastos com roupas é isso. Você vai precisar comprar sim uns casacos, tanto para você como para os seus filhos. Luva, alguns dias assim mais extremos. Cachecol é bom porque você protege, né, o pescoço para gripe, resfriado.
Tô, gorro também ajuda, mas também para questão de designer, né, do que necessariamente para frio. Aqueles proteção de ouvido geralmente é mais só criança, bebê, porque como eu falei, o inverno aqui não é tão pesado, né? E aí é mais quando você vai sair na rua que você vai colocando as camadas de roupa, né? Então, dependendo do quanto que você queira gastar, você vai aumentar esse orçamento. Mas, como eu falei, vai ficando do inverno para o outro. Então, a partir do momento que você vai ficando mais tempo aqui, a princípio você tem um gasto maior e depois você vai repondo só algumas peças. Outra coisa que você precisa gastar é com cobertor, né? Os seus lençóis fininhos não vai rolar. Você precisa ter umas mantas mais grossinhas, né? Tanto para a parte do colchão como para se enrolar, né? E aí eles variam 40, a partir de R$ 40, €40 você encontra no Carrefour, nas lojas. Mas sim que você precisa ter, né, as mantas. E como secar roupa é difícil também, né? Você precisa ter mais do que uma, duas, algumas unidades para se você for, quando você for lavar, com certeza você não vai secar, não vai conseguir secar no varal da sua casa tão fácil. Aí entra outro gasto que você pode ter, que é usar aquelas secadoras, né, que tem populares não, é aquelas lojas, né, de lavanderia, que aí é €1 para você secar 18 quilos de roupa. 12 minutos, né? Se você se dependendo do seu produto, né, do seu tecido, da sua roupa, se em 12 minutos secar, você paga €1. Se não, é €1 a cada 12 minutos. E aí lá você pode tanto lavar como secar, né? Lavar é €6, 18 quilos de roupa, e €4, 12 quilos de roupa, né? Uma máquina grande. Geralmente você pode só lavar em casa e levar para secar, né? Então é outro gasto que você precisa calcular nos orçamentos extras de inverno. E como eu falei aqui, lembrando que em relação aos aquecedores, esses pequenininhos de banheiro tem de 20, €30. São baratinhos, porque eles são pequenos, parece um rádiozinho, uma caixa de som. Agora os maiores já vai, 150, 300, vai depender do tamanho da sua casa, né, e da potência que você queira. Mas tanto tem os fixos, né, como tem esses móveis que você tira de uma parte da casa e leva para outra, tá bom? Então assim, no geral, você gasta a mais, né, nesses utensílios, nesses equipamentos, nessas roupas, na energia, né? Mas assim, as roupas e os utensílios você vai, os eletrônicos, né, você vai mantendo de um inverno para o outro, porque também quando passa o inverno você não vai usar mais essa roupa de jeito nenhum. Você pode colocar lá no fundo do armário, lá em cima no maleiro, porque no inverno aqui é short e camiseta, né? Não vai ter um dia, ah, mas pode ser que um dia esfrie. Não esfrie. Você vai estar de camiseta, porque aqui chega a fazer 40 graus. Então, é usar 6 meses, 4 meses e deixar guardado o resto. Então, a roupa não estraga, né? De criança que pode ficar perdida do inverno para o outro, porque a criança cresce. Mas de adulto, a roupa fica ali, você usa pouco e ela vai manter. Os eletrodomésticos, os eletrônicos também, né? Aquecedor. A energia aqui não tem jeito, a cada você vai aumentar. E lembrando que, como eu falei, os gastos diminuem em relação ao passeio. A não ser que você vá fazer uma viagem para esquiar na neve, né? Fazer esqui, aí tem gastos também, né? Como você for viajar no verão para a praia. Mas no normal, passeios assim de parque, de museu, de atividades, você faz menos por estar. Por muitas vezes, né, por essa questão do clima, do nublado, da falta de sol, você fica sem saco de sair de casa. Tá bom? Então, esse foi um videozinho rápido, né? Eu acho que dá pra ver aqui, ó, o sol que tá hoje. Graças a Deus. E aí, vamos esperar aí que dia 22 começa o inverno. Janeiro geralmente é o mês mais frio.
e aí preparar os casacos. Tá bom? Obrigada, até mais. Tchau, tchau.